O sinal da cruz, realizado pelo sargento Edson do Corpo de Bombeiros, noticia que o corpo da Alice Rodrigues do Nascimento, de apenas 2 anos, foi encontrado carbonizado entre os escombros da residência onde morava. Às 9h23 desta manhã de quarta-feira, equipes do Corpo de Bombeiros e do SAMU foram acionados para a ocorrência de incêndio. A gente foi acionado como um incêndio em residência. Chegando no local aqui, a gente observou bastante movimentação. Os indivíduos, os residentes das casas adjacentes estavam saindo por conta da fumaça. Chegando no local, a gente realizou o combate a incêndio da maneira mais eficiente possível. E no momento do rescaldo, a gente foi informado que teria uma criança de 2 anos e 4 meses dentro da edificação. E ao realizar o rescaldo, a gente localizou o corpo dessa criança completamente carbonizado. Qual o local da residência? Ela estava aproximadamente no meio ali do local que se incendiou. Segundo o relato dos responsáveis do local, ela estaria em cima do sofá. O pai teria ido comprar leite e deixado a criança em casa sozinha. Segundo palavras do próprio morador, ele informou que teria saído de casa para comprar leite e nesse meio tempo, entre ele sair e retornar, a casa veio a pegar fogo, a se incendiar e a criança estava dentro de casa, sozinha. Relatos de vizinhos próximos da residência de que os estralos começaram e, por um bom tempo, perceberam de que se tratava de um incêndio já em grandes proporções. Gritos foram ouvidos na residência. Foi a partir desse momento que algumas pessoas entraram em ação. Dois homens, dois vizinhos tentaram entrar na residência, mas infelizmente as chamas já em grandes proporções e pediram a entrada das pessoas para retirar a menina de 2 anos. Eu estava quase saindo para o trabalho, começou a vir uma fumaceira. Eu falei para minha mulher: está pegando fogo na casa. Ela falou, olhou, acho que estava mesmo. Tentei, corri pelo portão, entrei, a criancinha estava gritando. Eu fui, tentei ir até ela estava pegando fogo. Tentei pegar um cobertor que estava ali fora, mas eu não conseguia alcançar ela. Estava pegando fogo no cabelo, no corpo inteiro, e eu ia me queimar mais ainda se eu forçasse. Não consegui, não consegui. O fogo veio, a fumaça veio, e eu saí, tentei ajudar, mas não consegui ajudar ela. Daí o vizinho chegou, tentamos quebrar o portão, também não deu certo. Daí parece que a gente fica se sentindo culpado, mas eu tentei ajudar, não deu certo. Você falou que uma alternativa foi entrar na casa com um cobertor, é Eu isso? tentei entrar com o cobertor também, tinha um cobertor ali fora, não sei do que era, põe nas costas, tentei entrar, mas não. Tava muito, muito quente, ia me queimar tudo também, e a menininha já estava pegando fogo. E ela gritava, gritava, eu achei que tinha mais alguém, mas não tinha. Deixaram a criança sozinha, pá, queimando. O senhor viu ela? Eu vi ela, eu cheguei de ver ela, tava pegando fogo, gritando, agoniada. Ela estava na sala? Ela tava em cima do sofá, de joelhinho, no sofá ainda, no o sofá, com as costas assim, ela de joelhinho. Quando eu fui tentar pegar, o fogo veio assim, eu precisei sair. E aí, E ela não conseguia se deslocar também, não ela estava conseguia, ela paralisada. tava paralisada, acho que por causa do fogo já. O fogo já tava queimando tudo ela já. Mas foi questão de minutinho, sabe? Ali, Parece. de fato, não tinha nenhum Não adulto tinha, na não casa. tinha. Não tinha nenhum adulto. E eu tentei, gritei ainda, tentei chamar só ela, gritava, a criancinha gritava, mas não consegui pegar ela. Daí eu corri para casa porque estava pegando fogo aqui na minha casa também. Eu também tenho uma criancinha e minha mulher, dois piá e minha mulher. Daí acabou que pegou tudo fogo ali, a gente não conseguiu ajudar a menina. Quando cheguei, o vizinho já estava ali saindo da casa, mas não tinha condição de chegar. Estava muito, muito fogo alto, estourou demais rápido. Tentamos entrar, subir em cima da cobertura do lado, não tinha condição de passar por trás da cobertura. Tentou romper uma porta. Tentei puxar ali o lado da cobertura que tinha do lado, não conseguimos estourar. Estava muito fogo, muito quente. O senhor não viu o grito? Sabia que tinha gente na O casa? vizinho já tinha sido grito, já tinha me falado que tinha uma criancinha em casa. Tentamos, não conseguimos. Agora, saber o infeliz desfecho. Sou emocionado. É triste, ai meu Deus, tenho duas crianças. Cheguei quase, cheguei a chorar na hora, meu Deus, desculpa.